humano dessa terra. Inimigo marcado!
Condato! Franca, c'è la tua! Vai com tudo! Humano! Foge, Sapiens! Flash, vem! Mandei eles de volta pro chão! Beleza, sei. Aprimorar inimigo. O que foi, fodão? Puta! Rajada! Tempo! Isso! Lançando granada de flash! Isso! Localizei. Target spotted. Flashbang! Nice game!
Assassina! Lançando granada de choque! Vagabundo! Yeah.
inimigo! Você permitiria que esses humanos petulantes e gananciosos reivindicassem nosso mundo? Entende? Caça! Que imundice! Inimigo marcado! Granada de flecha caminho! Preciso de ajuda! Sucesso!
granada de fragmentação! Granada de fragmentação lançada! Flashbang! Granada de flash! Matança! Bloqueio! Granada de fragmentação! Dispensado! Sem fim! Viu a gente? Sem cabeça! Vai morrer! Isso! Granada de fragmentação!
Eu fico com isso. Sucesso! Dispensado!
tudo meu. Recompensarei você por isso. Foge, Sapiens! Incoming smoke! Fogo de caça! Foge, Sapiens! Quem é o próximo? Ah, perdão! Inimigo marcado! Granada de flash! Granada de flash à vista! Choque! Vagabundo!
de caça! Granada de flecha pra mim! Granada de flecha! Hold down! Pela raiz.
Vai pro chão! Vocês não são meus filhos.